Oi, gente. Bom dia, boa noite, boa tarde. Hoje a minha amiga está indo embora, a Regina Gomes. Eu já estou com saudade. Ela e o esposo dela tá indo embora. A gente tá aqui no lago, viemos registrar esse momento. Olha eles lá, eles trouxeram minha mãe. Tá tendo um carinho enorme com a minha mãe. Mãe, a senhora tá gostando deles? Olha, gente, olha, a minha mãe tá amando esse povo aqui, esse casal lindo. Já marco o dia de voltar. A minha irmã, meu esposo. Nós estamos num lago aqui. É bom, é bom. E vamos registrar para vocês. Hoje é a despedida que eles vão embora, mas logo estão de volta. Já tô aqui, já vou. Tivesse parado. Olha lá os patos, olha. Olha lá. Olha lá os patinhos. Os patinhos. Ai, que lindo, gente. Que fofurice. Tá. A água tá meia suja, meia barrenta, porque Mas a choveu, culpa né? da chuva de ontem. Olha, gente, os patos tá lá longe. Não sei se. Vamos por aqui, ó. Aí depois a gente vai por lá. Vem por Tá. baixo. Vamos lá. Depois nós grava de novo. Mais de novo aqui. Oi, doida, aqui do lado. Gente, comenta, compartilhe nas redes sociais, que aqui é amizade à distância com a minha Essa amiga é minha Regina. vizinha. Eu amo muito ela, entendeu? O esposo dela. Isso, a vozinha. Isso, a vozinha. Olha, gente, tá deixa eu falar. Tudo muito bom. Essa amizade minha e da Regina começou através daquela planta, a orquídea Oncecrate Maculata. Isso, foi verdade, Né? gente. E ela veio nos visitar, E agora 4 horas de concretizar, viagem. né? Nossa amizade. E hoje eles estão indo embora e eu estou com o Vai coração bem continuar. Mas a gente Vamos vai embora. Voltar, viu? Mas Se Deus voltaremos. quiser. Vai voltar. O meu pai não está aqui, mas ele amou eles, ele não pode vir. Não, tá, a gente né? também Nesse amou muito. momento aqui no lago, onde tem pato, olha aqui os patos. E ali Tá bom, tem gente? Tudo muito bom, tudo muito bom. Então, Regina, dá o Vamos tchau pro aproveitar. povo, estão Tchau, gente. aproveitando. Beijo. Gente, beijo. E até a próxima, hein? Vai andando. E dá pausa. Ah, não dá pausa, não. Vai, né? Toma vergonha vocês. Olha lá os patos. O Regina, olha lá. O metrô tá vindo. O metrô tá vindo. Gostaram da palhaçada? Tá gravando, Luana, calma. Quer rir? Vamos rir. Ai, Luana, chega. Então os patinhos, olha, que calma. Gente, vamos registrar todo mundo de costa pra lá. Hein, Regina? Hã? Todo mundo de costa pro lado da água? Da água? É, vamos lá. Oi! Tá lá dentro, o pato foi embora. Olha lá, vamos ficar todo mundo assim, ó. Pra fazer o vídeo aqui, Vivian. Assim, ó, virado pro lado da água. Quer tirar uma foto com o pato? Tomar o sorvete, a minha mãe, vamos registrar aqui o momento do sorvete. Tomar sorvete agora, a gente. Sorvete de tapas. Sorvete de tapas. Agora vai ser o último passeio, depois a gente vai embora, tá bom? É sorvete de tapas, é o melhor sorvete. Tá ficando a saudade. Beijo. Onde que abaixa aqui? Onde que. Ai, você pegou fazendo assim no nariz. Esse